presidente, senhores deputados, funcionários da casa. Senhor presidente, eu participei agora, às 13 horas, de um ato público que aconteceu aqui na porta da Secretaria Estadual de Saúde, aqui na Rua México 128. E esse ato foi chamado pelo Sindesprev, Sindicato dos Trabalhadores em Saúde, Trabalho e Previdência Social, e lá estavam presentes vários servidores públicos, né, vários servidores da área da saúde estadual. E eu gostaria de falar um pouco aqui na tribuna sobre a demanda que está colocada para esses trabalhadores e de uma expectativa que esses trabalhadores têm também de um trabalho nosso aqui na LERJ para minorar a situação dos trabalhadores da saúde estadual. Isso é importante por si só, ou seja, nós temos servidores, nós precisamos tratar bem os nossos servidores com dignidade, com salários dignos, com condição de trabalho digno, mas tratar bem de servidor público significa tratar bem da população que ele atende, significa dar também de dignidade no atendimento à população. Bom, não é novidade para ninguém que até, né, cerca de 3 meses atrás, o piso salarial dos servidores aqui do Estado do Rio de Janeiro, da saúde, era de R$ 157,00. Teve, né, todo um debate aqui na casa, foi um debate bastante insuficiente, o governo, né, cedeu, mandou uma mensagem para cá, houve uma negociação no Colégio de Líderes, onde foi feita uma concessão de 6%, isso alterou, né, de nenhuma forma significativamente, mas houve um processo negocial aqui na casa que esse sim pode vir a se tornar significativo e esse sim pode trazer algum nível de ganho efetivo, tanto para os servidores quanto para a população atendida. Bom, todo mundo sabe que durante o governo Garotinho, o governo Rosinha, houve um processo de negociação com os servidores e foi aprovado aqui na casa um plano de cargos, carreiras e salários. Esse plano de cargos, carreiras e salários não era o plano, digamos assim, ideal dos servidores, mas foi um plano que saiu fruto de um processo negocial, né? Inclusive, depois, acho que ele foi finalizado, né, salvo o melhor juízo, no governo Benedita, né? Quando Benedita ficou no lugar do Garotinho, enfim. Não era o plano ideal, mas foi um plano que atendia as demandas dos servidores naquele momento. Acontece que esse plano, apesar de aprovado aqui na casa, ele nunca foi efetivado, ele nunca realmente, né, chegou a trazer benefícios para os servidores. Ele não foi implementado. E agora, né, no segundo governo Sérgio Cabral, o governo buscou e conseguiu na justiça uma inconstitucionalidade e efetivamente nada se fez desse ponto de vista na área da saúde. Qual foi o debate que foi vitorioso agora aqui na casa? Né? Foi o debate de que um compromisso do governo e um compromisso das lideranças partidárias, e aí eu acho interessante, porque independente de quem ganhe ou não as eleições, existia um compromisso das lideranças partidárias no Colégio de Líderes para que no início do ano houvesse, né, uma mensagem do governo, do próximo governo, apresentando uma proposta de plano de cargos, carreira e salários para os servidores da saúde. Bom, existe uma mobilização hoje por parte do sindicato de resgatar o plano que já tinha sido aprovado, o plano que foi construído com o movimento, que foi construído com os trabalhadores, né, trazer esse plano para o debate nos locais de trabalho, construir um seminário onde esse plano, né, digamos assim, será ajeitado, reorganizado e será apresentado a essa casa agora no final de outubro, início de novembro, que é quando começa o debate de orçamento aqui na casa. Porque se não houver, né, já uma proposta de plano, se nós não tivermos já os valores que vão estar envolvidos para que realmente você possa articular a implementação de um plano de cargos para os trabalhadores da saúde, nós não teremos como fazer esse debate dentro da discussão de orçamento e não teremos como garantir os recursos para o próximo ano para que realmente exista a chance de, na negociação na casa, os servidores vir a conquistar esse plano. Então, participei desse ato público lá, os servidores fizeram uma caminhada aqui pelo centro da cidade, terminaram essa caminhada aqui na porta da Assembleia Legislativa, estão buscando contato aqui com o presidente da casa, deputado Paulo Melo, né, para abrir esse debate
E eu queria trazer esse debate aqui para a tribuna, eu queria pautar esse debate aqui na tribuna. Eu queria que a partir do momento que esse é o desejo dos servidores, lá na sua Assembleia, esse é o desejo dos servidores, no seu ato público, essa foi uma negociação feita aqui por vários parlamentares de diferentes partidos, eu quero oficialmente trazer aqui na tribuna e pautar, né, a necessidade de que a Casa receba, através da sua Comissão de Saúde, que, diga-se de passagem, não funciona, precisa se rearticular, precisa funcionar, precisa seguir o exemplo da Comissão de Educação da Casa e de outras comissões que são comissões atuantes, mas a Casa precisa receber a proposta de plano de cargos, carreira e salários dos servidores da saúde, trazer, né, para cada mandato, para cada parlamentar, fazer com que ele ande pelas comissões da Casa e que no debate de orçamento essa não seja uma saudação à bandeira. Que no debate de orçamento todos aqueles partidos que fizeram esse compromisso com os servidores saibam que vão ter que apresentar proposições para o orçamento que garantam o plano de cargos, carreiras e salários dos servidores da saúde para o próximo período, né? Então quero pautar esse debate aqui, né? Vou buscar o presidente da Casa, deputado Paulo Melo, que se comprometeu aqui, né, durante o debate que aconteceu com a presença de servidores aqui na tribuna, né, o líder da Casa, deputado André Correia, que aqui usou o microfone para fechar e consolidar esse compromisso com os servidores. Então, eu acho que a palavra dos dirigentes da Alerj, né, tem que começar a funcionar imediatamente após o processo eleitoral. Essa demanda tem que ser pautada, a Casa tem que fazer esse debate para que a aprovação do orçamento já leve embutida dentro de si os recursos necessários para que a gente realmente implemente o plano de cargos, carreiras e salários da saúde do Estado do Rio de Janeiro, que é um setor extremamente aviltado, que é um setor que se vê debilitado para prestar a política pública da saúde à população, na medida em que nem os seus servidores têm dignidade salarial, de condições de trabalho.